Só tinha ninguém guarda para comer. Uma litra azul, uma litra azul, uma cadeira que nós compramos. Não, que dar a própria. Usa azul. Eu tenho que dar a seu. É azul. É azul. Sim, mas o que ele não é líquido, ele tem razão. Barcelona não é... Mas o que também é perigoso, se for Barcelona. Barcelona nunca usa vermelho com baixo. É azul. É azul, sim. O Lucas Souza é só azul, quase. Olha, eu imaginei, é azul, brunei, azul, azul, brunei, azul, azul, brunei. Não, vou usar preto. É líquido azul, líquido azul. Não é para nós usar, usa preto. Zé Mônica, líquido azul, brunei. Vini, vini, amarelo. É só azul. Só se faça de andar, brunei. É o mesmo de que a cor amarelo. Não tem para lá comer, não tem para deixar a luz amarelo. Não, amarelo. Mesmo brunei, eu estou por ir usando assim. Amarelo, com comida. É azul que está comendo. É azul que está comendo. Nem preto, preto, por baixo, não tinha acidente, não, porque não estava nada mesmo que eu podia dizer. Depois fica para nós. Imagina.
Mas, dividendo, não, mas, a minha zona na frente está larga, a pessoa da bola mais fácil.
é que era outro dia. Eu não vi isto, eu não vi isto, mas não vi isto. Eu não vi isto, mas não vi isto. Lá para Gil, hoje. Lá para Gil, não sei o que. Lá para Gil, lá para Gil. Lá para Gil, lá para Gil, é claro. Lá para Gil, é para Gil. É para Gil, tá? Ah, sim, exato. Exato. É para Gil, é para Gil. Oi, tchê. Bateu. Oi. Vale, vim para ali. Vim para ali, está joelhudo. Na linha. Eu também estou animado, também é mais que lindo. Lá, bateu. Agora a gente não se vê assim. Vamos morrer devagar, caralho. Pode deixar no banheiro, tem chave. Pode deixar no banheiro, tem chave. Ah, sim. Vocês têm chave individual? É, só que ela passa em casa. Ah, já tem a bola mais clara. Filha, cuidado, onde o senhor quer passar? O senhor quer jogar. Tem que matar o mundo. Não, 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 não. Eu também gosto do número 37. Bateu. Já é liga ontem. Tranquilo, fala comigo, não sei o que, de Messi, de RMS com Manel. Sabe bem? Fala comigo, não sei o que. Manel com Manel? Não, Manel está ali. Messi, mandou o nome, mas não. Não, não. E hoje a tempo de casa, ele está fãzinho, ele está fãzinho, ele está fãzinho. Ele está jogando nada, ele está subindo, não deixa ninguém jogar nada. Mas já ligando, não sei o que, mas já ali. Mas tem ferramenta forte. Não tem um monte de dentro de aqui. A pessoa não estava ali para quatro. Então, tipo, eu de dentro. E depois eu falo, não, se tem, mexe na muda. Não, ele não serve de... Não, ele é muda, já. Já. E depois eu falo, não, mexe se fosse antigamente, que ele quer ali. Já, por mais que eu não sou. Mas não, eu não sou mesmo. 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 Não, ele foi fazer, já sei, a boa é responsável, ele é muito chorado. Eu fico de Siri, foi Siri, por favor. E pô, não, só tem que fazer, tipo, minha opinião, sei o quê. Eu sei minha opinião, irmão, por isso, tipo, faz o que eu tenho que ter. É pra ser que eu vou fazer o experimento, pra ver se tem, cidadão ou não. Não faz, não custa nada tentar, né? E por acaso, meio assim, ele foi tranquilo, ele joga ali. Mas tem a bola muito chão. Já, ele pegou a muito chão. Mas ele fez a mim, a mim tem o Messi na frente. Mas ele fez com mim tem o Messi na frente. Por isso que me passar, com o Messi na frente. A volta de 82 ali no mesmo posição. Tava aí, ficando na boca. Até dura, mano. Alguns, alguns me sei, não, posso, Danim, posso, já sei. Não, já sei. É, alguns, daqui a pouco. Não, tudo não. Cadê? Não, não, eu vou, filho, minha puta está clara. Até porque é que o nosso Patrício? O nosso Patrício é preto, super nosso.
favor, aquela outra. É bem para ser equipa. Mas é que vai barrer com ele. Não, não. É merda, não é negócio incomodado. É da vida mesmo.
Nem faz parte, meu, dos nossos coisas. Não, mas... Oh, fala aí, chefe. O gato. Vem o gato 99. Oi, chefe, eu não quis mandar a parte. Vem, 99 azul. O azul, vem o que tem no pescoço. Pescoço. Oh, foda-se. Fala com ele. Obrigado, obrigado. Fala com ele, fala com ele. Acho que isso é problema dele. Não, não, acho que é melhor. Não. Até ele é um gato. É melhor. Sim. Mas o quê? Chefe, isso tá banho de futebol. Kiri, eu vi isso. Só se anda bem que cri. Ei, Walter! Isso é um laço, isso é um nó, rapaz! Não? É? Não é esse ele que quer tirar, isso é regra de futebol. Assim, você já está apoiando. Não, não, isso aqui é um amistoso. Como é amistoso? Não estou, então eu podia jogar com o aqui tem regra para cumprir. Árbitro 9-9 com coisa no pescoço. É 8-9. Não tem nada a ver com vocês, meu. É 8-9. Deixa eu olhar para lá. Não tem nada a ver com vocês. É 8-9. É 8-9. É 8-9. É 8-9. É 8-9. Sim, eles são uma equipa lá de Tix, tá? Já foram já na segunda lugar. Então, aí tá. É uma frente. Eles jogam aqui há muito tempo, então por isso que eu grito aqui. Não, esse aqui é da coisa. Chuta, pai! Chuta, caraça! Regra torcida. Então, a equipe favorita lá em ti. Aqui temos o Frente que é favorito aqui. Esse aqui foi sempre. Olha, estão a ver, olha a diferença. O gajo que brigou hoje não podia levar a vermelha. E jogou amigável, que havia. Só foi lá e entendeu. Não, segundo lugar. E outros são de alto de jogo. E o nosso jogador não podia levar vermelho hoje, sabias? É jogo amigado, o nosso jogador não podia levar vermelho. Tem que levar. Sim, a regra do jogo diz que não pode jogar com. A regra do jogo diz que não pode jogar com acessórios que não permitidos. Olha! Sim.
serve. Brasileiro nega esse campo, ninguém deixa as coisas. Vai, vai. Vai, vai. Não. Aquele livro não, por isso que não. Agora se a Espanha tipo equipa que tem no osso. Um contra um. Agora tem o jogo de Lima no osso, um toro. Agora tem o jogo de Lima no jogo tática. Não, se não tem tática, se não é meio não dá como. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, primeiro é para o Walker, Daniel, I want to ask you, I'm going to do my
Não, quem é o tio mais vazão? Oh, amigo, o tio mais lindo. O tio mais vazão. Vamos falar desse vez? Olha o Guili. Não, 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 não
Caralho, pronto. É o último que disse que já está tranquilo. Curte. Então, eu quero ver a Flávia, então me minha foi para o defesa que tem que ser rápido. Que esse não é pior, só vi que essa vai gritar. Não, é o único que eu quero. Eu nunca fui de ninguém no meu banco, não. Se tivesse alguém. Mas, ó. Esse é o defesa rápido e eu quero ver a merda. Mas, só que. Bom, a minha não é a posição que tem que dar jogar na minha casa. Não, eu não sei. Ronaldo, deixa de jogar defesa. Coisa que muito disse. Hoje. Não fica para nada, não sei o quê. Solução, rapaz. Três linhas de campo ao mesmo tempo. Papai Júnior e. Ah, mas sempre ele não é Capoe Júnior, é Capoe Júnior. Entra no bicho até assim. Mas é assim, é assim, nunca passou. Ele quer fazer merda, não, nunca se fala para assim. E é Flamengo no início do jogo, metemos os caras, dava Júnior com o Daniel, mas tempo de jogo, como jogo amigável. Então eu consegui o titular, então foi. É isso. Mas que dava rapaz mais tempo de jogo. Mas rapaz tem muito tempo de jogo seguinte. Então, titular. Depois da minha guinha, na barra. Ou guinha na barra, esse é titular. É melhor. Campo. É melhor na barra, um monte de berlique. Campo, essa vez. Mas você sabe, tudo aquele merda que está feito na campo, está refletido na baliza, está refletido na minha. Como guardarei. Vamos ali. Bota ele lá. Hoje sabe o que é isso que você sabe. Nada para dar certo. Não, então vamos lá. Tanto que eu acho que deu uma atenção. Diretamente não. Era tipo. Não. O povo grita, não sei o que. Ah, não sei o que, mano. Eu posso dar um exemplo. Danita grita ali, não sei o que, mano. E você só grita. Aí é tudo muito ao mesmo tempo. Para não, André, não está a ouvir, hein? É, gente. Hoje eu fui no que foi bem mesmo. Esquece. E da forma minha semana. A minha feirinha, ele meu, muita piada. Ele diz, dá pra cabeça, poxa. Quem é que ela não vai Muito lance, quando a gente tem um filme de 10 ou... Por exemplo, tem um cara curto, que tem mais. Nath Amorim tem mais um curso na baliza, um catinho. E tem que ter minha mais convicção, tipo... Tem um pouco. Mora com convicção, já. Há um bom lance, que é de pô. Hoje tem um dito a pai, pela não tem lance, deixa. Hoje. Que lance, né? Se o homem tá conseguindo, o homem tá cansado, que eu vou ter convicção, vou ter conseguido. Mesmo que eu não tinha bom. Mesmo que eu tinha bom, eu tava deixa. E de meu. Então, se eu crer, vou dar pra ver com o jogador. Ali, a bom, vou ter a cama melhor que tudo homem. Tudo homem. Vai ter com o homem. Olha pra ali, olha pra lá. Olha aqui, olha aqui. Vamos olhar esse, olha esse. Mesmo ter capitão de equipe, vamos olhar esse. Eita, o homem é cabo. E o lance tem na jornada, só é um bom defesa. Ele vem. Defesa, mas agora. Olha esse. Agora ele vem, mas... Mas não tem como. É tudo. É tudo. Defesa, tem como. Agora, só explicou. Por isso, porque a bom, tipo, se não tem medo... Fala pouco da jogo. Sim, se não tem medo... Hoje não fala, hoje. Se não tem medo, vergonha, se não tem medo, vergonha, se não tem medo, não tem coisa. Mas não, a boca, vai jogar ali, para jogar galera toda. Eu erro. É que a primeira vez que eu me atrapalho, porque a primeira vez que eu me atrapalho. Não sai de uma bustalanga dentro de sol.
mas se era outro jogador, se era jogador de outra equipa, ainda bem de sola, puto. Eu tinha que ir na lança, ok, era um jogador, bro, não jogador tem fome de bola. Lança, o que tinha que ir ó, sai da frente, ó, sai da frente, pá, sai da frente, é um jogo de tudo. Exatamente. Também na posse, exatamente. Bom, eu quero saber se eu não posso partir. Ah, o Bruno vai na posse, mano. Vai na posse, vai na posse. Ali, imagina. O gajo do azul de posto. O gajo entrou de posto. O gajo do azul de posto. Não, entrou. Isso aqui é. Isso aqui é um vale, não. Isso aqui é um vale, não. Isso aqui é um vale. Não, não, a bola foi de posto. Não, mas eu não tenho ritmo. Ainda tem ritmo de jogar na capa, Mario. Tudo jogo. É quando não na baliza. É nosso transjogo. Por isso. É ritmo. É nosso transjogo. Eu não sei se você está fazendo isso. Mas já está bem a volta para o bolão e jogar essa aquilo para o lado, né? Já está bem a estar tranquilo na rir, sabe? Mas já está bem a volta para o bolão. Ele me defesa que estivesse entrando. Naquele campo ali, campo ali. Esse é o último, Rodrigo. Campo ali tem jeito de conta. Esse é o último. Campo ali tem jeito de conta. Tu faz uma história da minha chave. Que campo ali? Eu não sei o que é. Faz pausa, tá bem? Faz pausa, não foi substituição. Não tem dois que engata jogar máscara. É uma caneta, ele era uma areia, Brilho.
Ele mandou que o sangue para controlar a equipa. E controlar a equipa demais, tudo em bóculos. Já te lembro? E o Fragateiro chega para aí. 5 minutos, para dar 5 minutos que o Fragateiro treina, não treina, não para lá. Já curte que não tirei nem pô, não mando para controlar a equipa. Não sei não, que vem, treinadora. Deixa lá. Eu me pedi a divisão, aquele equipa que é azul que viu. Já, já, já. Amanhã vai bom. Amarelo! Vem controlar a equipa, não tem nem ficar como treinador. Você dura, vem cá, vem cá, treinadora. Porque também se não vai passar. Já passa, se não joga, não será o melhor, não faz nada. Já ele veio tipo... Eu vou tirar o apoio, eu também vou fazer isso. É muito um momento que ele era. Que entraram um gacete de campo. Um gacete de campo, fazer raro tomar um gacete de campo. Mas depois, a depois de missão... Não, é muito bom, faz raro. Missão não foi raro. A minha esposinha está Não, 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 Eu não sei o que é isso. É, foi muito esperta. Eu não tenho raiva. A mim me escuta, já tem 4 dias. Foi eu, não foi? Depois, enquanto não me passar. Depois. A mim não vai me passar nunca. A mim passa. Depois de 3 minutos eu falei, foi eu, já disse, vou falar comigo. Está no meio do jogo, ok? O gajo tipo, faz uma merda, assim, faz eu brigar com ele, aí 2 minutos depois, o gajo vê. Não. E dois minutos depois ali a falar com o. Assim, mandou a mãe esquece. Estamos a lanjar e tudo. 2 minutos depois? Eu? Não, falei com ele. Eu. Não, fala para mim. Não, fala para mim. Oh, foda, chega aí, faça. Não, eu já disse a ele, que não é coisa de agora. Eu, para mim, eu acho que ele não é justo conosco. Mas pode. Estás a ver? E foi isso que deu um bocadinho de é tudo, realmente. É tudo, a atitude dele, a forma de falar, o comportamento. Só porque é do ano do campeonato. Isto depois que eu quero muita cerveja. Não, é bom.
conta. Agora uma mensagem assim para você. Bora, hein? Fala duas línguas, mas duas mensagens para você. Duas línguas, você tem que falar alemão com você. Tá, mas você está falando com você. Eu falei contigo, me queixo o quê? Não quero te ouvir. Não, no momento está tudo interrompido. Então tá bom. Não, eu não estou a dizer agora que você não nos defender, para tu brigar para nós. Não, não. Mas tu podias fazer simples coisas. Ir nele e falar assim. Não ria. Não leve isso. Ele não ria. Impressionante. A deles, as regras fazem possível que não falem o deles.
Depois esses tipos de lances que se aceita no treino, mas no jogo é completamente diferente. Quando, por exemplo, ele pegou o número 10, né? Que o fez falta, pelo número 10, o jogador dele, o outro, mais baixinho também que estava lá, chegou lá, dá um tiro. Chegou lá e empurrou ele. Eu ali, tipo, pronto, cheguei lá e empurrei ele, Não vai se parar, não mete. Não se ajunta. É isso, Luquinha! Olha a careta do Lema! Azul é Porto. O verde é o Oceano Atlântico. O Oceano é azul. Azul é Porto. Mas o Porto, né? Porto é vermelho. Boa. Não é vermelho? Vermelho é quem? Vermelho é quem? É Sporting, Benfica ou Porto? Verde, vai para o gelo. E verde é quem? Oi. Ah, isso é hora, né? Sporting é verde. Benfica é vermelho, Porto é azul. Então, 18. Está tudo bem? Aqui para a América está aqui. Mas quem é o preto da organização? Eu não queria que ninguém fosse lá nos defender. A gente sabe se defender. Mas simplesmente pegava o outro, olha, não é nada a ver conosco. Depois, se não vai separar, chama os responsáveis. Se não vai separar, não ajuda. Não ajuda. Não ajuda. Eu não tenho pior e ando fora. Mas chegava lá, e ele que vive com uma portuguesa. 10 anos, tá? 10 anos. Não, mais de 10. 10 anos tem um. Mais de 10. Não, eu tenho mais de 10 anos. Sim, ele tem 12, 13 anos. 12 anos, 12 anos. 12 anos. Não, 12 anos, 12 anos. Eu tô cá há 13 anos. 13 anos, 13 anos. Fora. Não imagina para ninguém que está a conta. Vai ser pior ainda. Tipo eu, o tênis,
não pode dar-se erro. Não podia cometer aqueles erros. Poxa, minha mãe, não sei se eu devia comprar. É dia, tipo. Eu, tu não fala com o com a tua filha, já. Não, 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 isso só pode ser feito. Cara, não, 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 isso não tem nada a ver. Eu vai ou não vai, às vezes. Eu tipo, olha, eu quero gosto aqui. Estava jovem e bonito.
Zaneiro e Renato Sancho. Gravava, gosto que fazia contratação com o Paris Saint-Germain. Estava lindo no Goiás. Nossa! Chuta! Baliza, baliza, baliza! Baliza, chuta lá! Eu dou para alguma coisa que é nada. Vem, vou dar um espirro, irmão. Agora, bem bonito, vem em casa. Já está na hora de ir para casa. Quem era para o banco? Ah, sou eu. Estou para cima, vou arrancar a pele. Como é que acabou a pele? Penalti! Chama o Ronaldo para meter o penalti. Calma, Júnior, calma, número 9. Se não quer levar para cá, não, não finta. Calma. Bora,
Vito! Ele defendeu, mano. Valeu.
É pra não, mãe? Não foi assim? Dois.
Vai aí, o que é que tem isso aí? Daí eu ia chamar o Elton e todo toda a equipe. Vai aí, chama aqui. Onde está aí? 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 Tem que seguir. Vamos lá focando aqui. Quem quer? Vamos lá fazer entregar o preço. Também estou aí. Pois aí. Aproveitando já aqui com a equipa principal. Juntam aí. Juntam aí. Juntam aí. Fazemos o quê? Plano individual primeiro, porque ele não está aqui. Vamos começar com o plano individual. Você faz o plano. Já, João. Vocês não ficaram também está firmado. O objetivo é isso. Vou convidar então. Isto aqui. Obrigado. É um prazer conhecer, não, porque faltou alguns jogos que ele não foi, se ele passou nos outros jogos, estaria também com ele, está bem? Estamos novamente, para fazer essa entrega. Vital, chega aí, deixa a foto, segura aí. Uma.
Vamos lá, vamos estar dentro. Tem que estar lá, ó. Tá te chamando. Ah, foi o Frank Mind. Você aí? Eu dei uma sumida, mas eu tô dentro. Não, você tá aqui. Você fez muito, deu mais suave do que aí, mano. Os caras não vieram, os caras não vão. Tá escutando as histórias. É isso aí. E se seguir aí, vai ser mais, né? É isso. Olha ali, mano. Isso aí. Tem duas aí, já quer. A começar. Aí, Aí está estiloso. O homem da faixa, é isso aí. O homem do cabelo loiro. É isso aí. Não, pode crer, bota aí, porque eu sou meio baixo. Daí. O próximo vai ser com o número 1. Cheguei. Aí. Fala aí, torcedor que nunca deixou esse clube, né? Fala que duvida. Eu sou resenha, sou marqueteiro. E agora... É isso aí. É pra seguir, tô fazendo muita movimentação aí. Tem que conseguir, joga aí, conseguir aí, para fazer resenha. Você manter, conta aí. Aí, Palida, olha aí, a Puma aí. Pô, cadê o troféu? Aí, os caras estão tirando foto lá. Depois juntamos essa aí. Como eu marcou mais, ele tinha menos um jogo relativamente ao outro. Não, ele tem 6 jogos só, A Almeria ganhou do Barcelona, um exemplo. Oh. Então quer dizer que. Ah, Gama de menor para o empatou? É, é. Ganhei. Vamos para casa, pois. Eu tenho muito que estudar. Nunca ganhei nada na Europa agora. Começava aí, Luís. É do verde, é um que temos que fazer para preparar toda a papelada. Agora que no março acaba o número, acaba também o Aí foi. Ah,
É o Tantino, se eu tivesse vindo, eu seria. Já tá, mano. Você quer de quem? É do... Não sei, de quem? Eu falei, cara, se eu sair da obra, eu vou jogar bola. Pô, mano, eu não aguento mais obra. Não aguento mais obra, não, velho. Pô, se eu estragar um negócio, eu vou jogar bola.